Nesse dia não tem que é mais friozinho, que a gente fica assim meio amuado dentro de casa, vontade de não sair. Aí quer ver quando tu ataca a garganta, a dor da garganta, aquela tosse que onde, quando vai pra cama mesmo que a gente se esquenta, a tosse vem que parece que vai explodir com tudo, né? Aí eu vou ensinar pra vocês uma dica, é uma garrafada, não tem, que é uma coisa boa pra se fazer. Minha avó já fazia desde a época dela, ó, de tempos. Então o que tu faz? Tu vais precisar, ó, uma rama de pó de canela. Entendeu? Você pega uma rama de pó de canela, gengibre, folha de guaco e de alfavaca, um limão descascadinho, tu separa a casca do limão, não tem? É bom tirar aquele de dentro ali também, que aquele de dentro ali dá um azedume, que é coisa triste. E uma xícara de açúcar, açúcar cristal. Tá, o que tu faz? Tu passa lá a mão, pega o açúcar, faz uma calda bem, bem docinha, aquele açúcar, e faz uma arcada. Aí depois, tu larga o gengibre dentro, e fica ali, né, na função. Aí deixa uns 20 minutinhos, gengibre com a calda do açúcar, que ele fumeta dentro daquela fervura, não tem? Aí depois tu vem e joga a casca do limão. Não joga o limão ainda, joga só a casca. E vai trabalhando aquilo ali no fogo, vai trabalhando aquilo no fogo. Depois tu pega, larga o limão e tu larga as folhas de guaco e de alfavaca ali dentro. Se ficar muito grosso, tu carca água, né? Vai botando água pra dar uma coisadinha, né? Aí tu pega essas misturas todas, passa lá a mão, bota dentro de uma garrafa, deixa numa corticeira ali dentro, não tem umas horas, não precisa ser muito tempo, deixa umas 3-4 horas, e aí, minha filha, rapazes, vocês podem dar até pra guri pequeno, pros rapaz pequeno, tudo, não tem? Um cálicezinho, assim, uma meia xícara, pode ser. Pra vocês entenderem. Toma toda vez antes de se deitar aquela meia xicrinha. Olha, aquilo dá um calorão e vai te curando a garganta e vai te passando aquela tosse. É a mesma coisa tu botar a mão aqui e tirar. Pode fazer que não tem errada. Coisa boa, tá bom? Esse tempinho aí é coisa pra acabar com a gente. Não vamos deixar. Vamos fazer as nossas receitinhas e a gente vai se curar. Tá, queridos? Faz pra te ver. É ótimo, maravilhoso, coisa boa.